Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem vos fala é Maurício da oficina Lartizan, localizada em São Gonçalo. Tá querendo entrar em contato conosco? É só entrar em contato, né? Pelo telefone 21 96586 1081. Tá na descrição também do vídeo. Ou então tá lá no Facebook, no Instagram, todos os nossos contatos, tá? Lembrando, não adianta ligar, é apenas WhatsApp ou e-mail, tá bom? Não tem possibilidade de ligar, o número não aceita ligações, valeu? Temos aqui um Fiesta 2012, né, 2011, desculpe, já com aquele facelift, com um farolzinho bonitinho, né, show de bola, e que ele veio fazer aqui na oficina. A dona do carro estava voltando de carnaval ainda, o carro ficou parado esse tempo todo, e comentou que o carro ficava fervendo, sim, o ponteiro subia e descia, e depois disso também começou a fazer muito barulho no motor em si, tá? Vamos lá por partes. Temperatura subindo e descendo, a válvula termostática deu problema, né? Ah, mas sempre a válvula que vai fazer ferver? Não, tem inúmeras possibilidades. O que aconteceu com essa daqui? Ela foi agredida aí através de ferrugem, né? Dá pra ver, bastante agredida, e não tinha mais a função dela, tá? E a parte eletrônica dela também não estava funcionando, resistência aberta, beleza? E aqui também estava com vazamento na carcaça da válvula. Dá pra ver aqui, ó, um amassado, né? Esse amassado aí não fazia vedar direito. Nesse orifício aqui, onde não tem contato com água nenhuma, esse central, aconteceu até cavitação, né? Fez um buraco no bloco. O bloco estava todo comido, dá pra ver na foto que eu postei lá no Instagram. Né? Tá com um buraco, porque ficava vazando água aqui pra dentro, né? E acabava fazendo a cavitação, tá? E também... Por que fazia a cavitação? Só por causa do vazamento? Não, estava sem aditivo, né? Então trocaram válvula termostática, a dona falou que trocaram na última revisão do carro. Trocaram válvula termostática e carcaça, sendo que não botou aditivo. Não adiantou nada, detonou tudo de novo, tá? Então foi colocado dessa vez aditivo, né? Paraflu na proporção correta. Trocada a válvula termostática, carcaça e reservatório, que também era novo. Olha só como é que ficou de ferrugem, tá? Carcaça nova aí, ó, no lugar. Sensor de temperatura estava ok, não precisou, só trocou a guarnição. Válvula termostática lá novinha, né? Tudo apertadinho, sem vazamento nenhum de água. Reservatório novo, né? O reservatório que eu peguei dessa marca aqui, ó, Marvini, o anterior estava com defeito de fabricação, estava aberto aqui a lateral, estava vazando água, foi substituído, né? E também, por minha sorte, peguei uma válvula termostática da Iguaçu com defeito também. Ela tinha resistência, tinha tudo, mas não acionava, ela estava travada. Então teve que também fazer a substituição da mesma, né? Mas em garantia, com certeza. Sorte que fiz os testes antes, né? Fazer teste na resistência e ver se ela aciona. Senão não adianta nada, você monta tudo ali, depois é uma porcaria para tirar a válvula do lugar. Depois tá uma trabalheira, o carro pode começar a ferver do nada, então não é legal. Outro detalhe, esse motor Zetec, tanto 1.0 quanto 1.6, você tem que ter muita atenção na hora de fazer a limpeza do arrefecimento, que foi feito também nesse caso aqui. Por quê? Esse aqui, por exemplo, estava com muita ferrugem e foi feita a limpeza geral. Sendo que se ficar uma bolhazinha de ar, o carro começa a ficar doido, tá? O carro chega a 106 graus, não arma a ventoinha, tá? Por quê? O sensor de temperatura muitas das vezes fica com uma bolha de ar e a temperatura fica marcando errada. Então o carro começa a ferver e você não sabe por quê. Ele começa a trocar coisa e às vezes é só uma bolha de ar. Tem que ter um cuidado danado na hora de fazer a manutenção desse carro na parte de arrefecimento. Beleza? Bomba d'água ok. Outro detalhe, vou pegar lá a peça e já volto aqui. O barulho nas correias, o que era? Na correia não, né? Na corrente. O óleo que estava sendo usado nesse carro aqui era o 530, mas é um óleo de baixa qualidade que eu não recomendo, tá? Depois que o carro começou a ferver, começou a fazer muito barulho. Também tinha vários pedaços, deixa eu pausar de novo, que eu vou ter que precisar ir lá para buscar a peça. Pera aí. Pronto, voltei. Então, assim, foram várias sequências de erro, tá? É o que eu sempre falo até para os clientes meus. Muita coisa, às vezes, deixa uma coisa, por exemplo, fica ruim no serviço e deixa em xeque-mate todo o resto. Vamos lá. Trocou a corrente de comando, né, com guia, com tudo, tensor também. Sendo que tem um rapaz que vem aqui coletar, né, ferro velho para vender, e ele levou a corrente, só ficou o tensor, que ficou lá
no fundo. Foi trocado o tensor, tá? O tensor estava até bom, mas estava bem molinho, né? Mas aí troca o kit completo. Trocou o tensor, corrente também, guia, tudo. Também achei dentro do cárter, que teve que remover o cárter, né, para fazer a substituição, partes da guia, né? Fora outros pedacinhos. E outra coisa também, bujão do cárter totalmente detonado, tá? A cabeça estava espanada e provavelmente não conseguiam apertar, botaram silicone por dentro da rosca e rosquearam no lugar. Para sair, não saía, teve que fazer maçarico, chamei o lanterneiro, né, aqui da oficina, para poder maçaricar ele, esquentar para poder tirar. Risco de espanar a rosca do cárter, que era em alumínio. Então assim, muita coisa errada. Só pelo bujão ali você já fica, pô, sacanagem, né? Aí você olha a qualidade do óleo, também não é legal. Outra coisa ainda, filtro de óleo botaram errado também, botaram da linha EA111, tá? Da Volkswagen, um filtro grande. A furação dele também é meio diferenciada, não é a mesma coisa. Então assim, uma sucessão de erros, né, que provavelmente condenaram aí a parte da corrente, né, uma má lubrificação e tudo mais. Olha tudo igual? Não. Eu, por exemplo, estou usando agora o Idemitsu, tá? É uma marca boa, japonesa. Dei uma pesquisada rápida. Ela fabrica o óleo da Honda, né? Mas eu vou procurar saber melhor sobre essa marca, que estou usando ela agora. Aparentemente é muito boa e aplico no meu carro também. Então, isso aí, galera. Preste atenção no óleo que vocês estão usando, filtro de óleo, em quem você está levando para fazer a manutenção. Colocaram um óleo barato, filtro mais barato e custou caro para o cliente. Teve que trocar tudo, corrente de comando, guias, tudo. Para tirar o cárter desse carro, tem que afastar o câmbio. Então é muito trabalho por causa de um óleo e um filtro, né, que provavelmente foi, porque o carro tem 86 mil rodados, apenas. Então, para trocar uma corrente dessa com 86 mil, eu acho complicado, né? Reservatório aí, ó, limpíssimo, tá? Tudo perfeitinho, óleo no nível, óleo bom, filtro certo, né? Filtro lá embaixo, ó, o da Vox, tá? Então, assim, cuidado, galera. Sempre falo isso nos vídeos, o pessoal fica às vezes achando que eu sou meio sensacionalista, mas não, né? Cliente, por exemplo, aqui, pagou duas vezes, né? Troca de peças, tá bom? Então, pô, infelizmente, tem que fazer o negócio direito. Ah, a mão de obra é cara, as peças são caras. Então segura um pouco, deixa o carro parado, junta dinheiro e faz. Não adianta nada você comprar uma carcaça ruim, né? Ou então uma carcaça boa e mandar uma pessoa que não sabe instalar direito, fazer o serviço. Comprou uma válvula termostática da Marley, né? Uma marca ótima, pô, é o dobro do preço quase da Iguaçu, sendo que não colocou aditivo, não adianta nada, jogou o serviço todo por água abaixo. Troquei o óleo do carro, troco de 5 em 5 mil, mas bota um óleo vagabundo, filtro errado, não adianta nada. Então, atenção, galera, nos serviços que estão sendo executados no carro. O corpo de borboleta foi limpo também, atuador de marcha lenta também no local, não precisou desmontar, só limpei através do bypass mesmo, né? E é isso aí. Apliquei a marca Wiza, como todo mundo já sabe aí. Ah, essa marca não é legal, já tive problema. Eu nunca tive problema. Uma válvula termostática da Ford está saindo a R$180 mais ou menos, para mais, para menos, né? Depende da região. Da Wiza é 30 e pouco, R$40 aí no máximo que você consegue achar, e está cumprindo a mesma função. Já tive problemas com válvula termostática da Columbia, né, que o pessoal Colomba, alguma coisa assim, Columbia, acho que é Columbia, de alumínio. Já tive problema com da Ford, e da Wiza, por incrível que pareça, nunca tive problema, né? Então continuo aplicando. Não me deu apurrinhação, continuo aplicando. A Marvini, vamos ver como é que vai ser. Primeira vez que eu estou aplicando o reservatório da Marvini. Já a primeira peça que eu peguei já veio com defeito. Vamos ver qualquer coisa, né? Tem garantia. E é isso aí, tá? Bujão do cárter novo, tudo novo. Agora o cliente só pegar e rodar com o carro tranquilamente, mas respeitando o tempo de manutenção, tá? É isso aí. Outro ponto crítico também, que geralmente acontece. Lá, ó, onde meu dedo está apontando, é a mangueira de ar quente. Muitas das vezes o radiador interno acaba entupindo e o carro fica fervendo. Às vezes ele ferve, para de ferver e você não sabe o que é, troca tudo e não resolve. Muitas das vezes pode ser que seja o radiador interno.
Fiz o teste com ele, jogando ar comprimido para ver se estava obstruindo, né? Perfeitinho, não está obstruindo, não está vazando. Beleza, não precisa matar ele. Ah, Maurício, por que você não matou ele logo? Às vezes o cliente quer usar um aquecedor, tá chegando um tempo frio. Preferi manter, já que não tem problema, vamos manter. Beleza? Sempre procurando manter a maior porcentagem de originalidade. Junta da tampa de cárter também, junta do cárter foi trocada e a junta da tampa de válvulas também foi substituída. Dá para ver que a tampa está um pouco melecada ainda. Tentei lavar ela ao máximo, mas não limpou muito bem, tá? Mas ele precisa para pintura ainda. Esse carro aqui ainda precisa fazer pintura e para não atrasar mais o processo, já vou liberar assim mesmo, tá? Já dei uma boa limpeza aí. Esse brilhoso aí é água, né? Porque eu fiz vários enxágues, acaba molhando um pouquinho. E é isso aí, galera. Mais um vídeo aí da oficina. Querendo entrar em contato, é só agendar um horário. Trabalho com horários agendados para não ficar bagunça, né? Porque senão estou fazendo esse serviço aqui, foi bem demorado. Aí vai chegando o carro vai chegando 3, 4 carros, vai parando, vai ficando todo mundo embolado. Não dá para fazer diagnóstico direito. Não gosto de trabalhar assim. Gosto de agendar e trabalhar com calma. Valeu, deixa o seu like, compartilha e comenta aí se for possível. Valeu, se inscreve no canal também, hein? Um abraço, até o próximo vídeo.